do programa Passaporte 44. Como é bom estar com você nessa sexta-feira. O programa de hoje, vocês, amigos, terão a oportunidade de conhecer um pouco dos talentos de nossa cidade. Vamos falar hoje sobre música. Tenho aqui ao meu lado o professor de música, saxofonista Celso Viagnoli. Boa noite. Boa noite. Mas ao lado temos o professor de música e guitarrista Tadeu Barbosa. Boa noite. Temos também o tecladista Christian. Boa noite. O compositor Bob Vieira. Oi. E o meu amigo Rafael Altério, compositor. Boa noite. Então vamos agora um bate-papo, vamos conversar um pouquinho. Fala um pouco como é que surgiu esse grupo, qual é a sua participação na música. Pois é. Bom, a minha proposta de princípio é que eu sou compositor, né? A gente está procurando ser compositor. E eu geralmente faço a música e a minha esposa Rita é que faz as minhas letras, né? E esse pessoal que vocês vão conhecer aqui, que já conheceram, já viram, né? É um pessoal que, de uma certa maneira, é uma banda que a gente está formando e que está se propondo a fazer uma música aqui dentro da cidade e fora também, é claro. Agora fala um pouquinho pra gente, como é que foi, como é que conheceu, como é que você conheceu o Rafael e o resto do grupo? Bom, eu tava morando em Campinas e dou aula em Tatuí, né? Tem um grupo de música lá, uma banda. E a gente fez, no começo do ano, um festival de Tatuí, de MPB, e o Rafael participou do festival, eu conheci lá, né? E aí começamos a bater um papo, assim, a possibilidade de a gente formar um grupo, começar a tocar com ele em outros festivais, fazer um show na cidade, e acabei mudando pra cá. E o Tadeu, como é que é? Também conheceu fora da cidade, aqui mesmo em Itapetininga? Eu conheci em Itapetininga. Estou morando aqui há 5 meses, né? E, diga-se de passagem, a cidade não é tão grande. A gente acaba conhecendo todo mundo que trabalha com música e a gente acaba tentando fazer algo assim meio tendencioso para tentar fazer alguma coisa meio de qualidade. Então, a gente acabou se encontrando, achei que, enquanto composição, o trabalho dele é excelente. A gente tentou juntar e fundir essas ideias, né? Ver se melhorava cada vez mais. E você, como professor, o que você sente assim do jovem, do aluno, tem interesse pela música? Com certeza, com certeza. O meu grande reclamo seria o fato de que os cursos hoje em dia, eles têm uma defasagem muito grande, né? Tanto que eu tenho um curso aqui em Itapetininga que se propõe a isso, a justamente acabar com essa defasagem de tempo, né? Ele se propõe muito ao ensino, mas é algo muito lento, muito difícil, assim, acaba desanimando, né? E eu trouxe um curso de fora nesse sistema de que coloca muito rápido as ideias para a pessoa e a pessoa acaba desenvolvendo sozinha. Então, a musicalidade acaba surgindo, né? E o jovem, lógico, a tendência é musical. E qual a idade ideal, você acha, para esse curso? Olha, a nível de idade, assim, média de 16 a 21 anos, assim... 16? Acredito que sim, porque é algo assim que mexe muito com a lógica, né? A música é matemática, né? Então eu passo muito esse sentido e esse fundamento matemático da música. Então, quer dizer, é necessário, no mínimo, a gente ter um mínimo de embasamento lógico, né? Já conseguir encaixar os assuntos, né? E com isso a gente consegue deixar super tendencioso. Agora o Christian fala pra gente também qual a sua participação nesse grupo. Eu com o Rafael participei no festival com o Bob, né? O Rafael acho que foi mais assim, tem mais amizade com ele e a gente. E agora em diante que a gente tá conversando mais sobre um grupo, né? Mas eu participei com o Rafael, com o Mário Chagas, com a banda Banzo também, que veio de Tietê, né? Só que não tiveram. E há quanto tempo assim que você já tá, que você curte a música, que você tá nesse meio? Desde os 10, 9 anos. 10, 9 anos. Comecei a fazer baile lá com 11 anos. Meu pai já começou a incentivar muito desde pequeno, assim, então... Você acha que a participação do pai animando, entusiasmando o filho, isso é muito importante, né? Ah, sim. Para descobrir realmente o dom, né? Para aquilo que você mais realmente gosta. E também apoio monetário, né? Que na música, ainda mais, esse instrumento que eu toco é muito caro, né? Então tem que ser o pai mesmo, tem que... Ajudar o apoio desse... cultural, né? Tem que começar desde já investindo. Agora fala um pouco, Bob, também, você, da sua participação como compositor. Boa noite. Você estava falando sobre o encontro, né, dos músicos que estão aqui, como é que se conheceram.
Eu acho que não é difícil, né, se conhecer, porque a gente está, assim, vamos dizer, numa esfera mais ou menos parecida, né, com ideias parecidas, né, todo mundo é músico, assim, com vontade de fazer música, assim, principalmente de fazer música, né. Então, numa cidade como Itapê, que é pequena, né, relativamente pequena, e também onde os espaços são muito reduzidos, né, para se apresentar, então, onde um está tocando, o outro está lá vendo, e a gente vai se conhecendo, e se reunindo, e tocando junto, né? Então, acho que, por ser uma cidade pequena, é mais fácil da gente criar, né? Da gente se encontrar para criar a música. Mas, por outro lado, também, para se apresentar, né? Para ter um espaço para se apresentar, já complica mais um pouco, né? No que se baseia um compositor, como que ele faz para criar a música? Sabe, você, por exemplo, se inspira no quê, por exemplo? Bom, no meu caso, eu considero assim que a música, ela é um espelho, assim, vamos dizer, de uma realidade, de um povo, né? De uma certa característica de um povo, ou de uma comunidade, ou de alguma cidade, alguma coisa assim. Então, a gente tem que se inspirar, às vezes, a gente não consegue explicar, assim, de onde vem, né, a inspiração. Mas eu acho que a gente também deve estudar bastante, né, música. E, no meu caso, eu pesquiso música folclórica, através da viola. Eu pesquiso música folclórica já há uns 8, 9 anos, né. Então, na música folclórica e na tradição popular, né, em tudo que o povo fez chegar até nós, até hoje, né, fez chegar... Você busca, assim, então, algo, né, gente, uma história? Isso, a gente pesquisa, passado, assim, né? Vamos dizer assim, aquela atmosfera mesmo, que você acha que tem a ver com a cidade que você está morando, né, com a região que você está morando. Então, eu fui buscar na música caipira, na sertaneja mesmo, né, da cidade, da região, para mim me inspirar, para mim poder compor, né, as minhas músicas. Pois não. Porque não é um trabalho muito bem feito, é um trabalho de pesquisa. Que o pessoal que conheceu o trabalho dele aqui, através do festival que aconteceu há pouco tempo, o Bob, ele ganhou como melhor intérprete, a música foi uma aclamação popular, e ele ganhou também o segundo lugar do festival. É um cara que faz um trabalho assim que o Brasil inteiro deveria conhecer. É um negócio que pouca gente hoje, eu tenho visto por aí, nós temos andado por aí em festivais, a gente tem feito algumas apresentações, e a gente tem visto que, por exemplo, a gente vê muitos cantadores, né, como o Bob se propõe a cantar e tal, mas não tem aquela garra, não tem aquela afirmação, não tem aquele swing que o Bob tem. Então, é um cara que ele já ele vai atravessar essa barreira de Tapetininga aí e vai agradar o Brasil, eu só tenho certeza. O trabalho dele é muito rico, é muito bonito, eu acho. Agora, Rafael, o que você acha dessa entrada tão forte, tão violenta da música sertaneja? Bom, Você acha que isso é uma fase, que isso vai acabar, isso é uma que fase, vai passar? Como foi a lambada? Eu acho que a música popular brasileira, uma coisa até é bom a gente falar um pouquinho a esse respeito. É o seguinte, eu acho que a mídia dá um espaço muito pequeno para a música popular brasileira hoje. E eu acho que essa coisa de sertaneja, como tudo é moda, o sertanejo também entrou com essa moda. Mas eu acho que ela sufocou praticamente todos os outros segmentos da música. Nós, por exemplo, a gente que se propõe a fazer uma música, vamos dizer assim, que não é uma música eletizada, ela passa a ser eletizada porque a mídia não divulga essa música, né? Mas, vamos dizer assim, uma música um pouco mais elaborada, vamos dizer assim, dentro do que está, acontecendo dentro da música sertaneja atual. Então, a gente fica muito, vamos dizer assim, sem condição de mostrar o nosso trabalho. Então, eu acho que isso deveria primeiro ser uma coisa um pouco mais dividida. E depois é uma questão de cultura também. Eu acho que o povo
brasileiro precisa ouvir de tudo. Ele precisa ouvir música sertaneja, rock, funk, samba, baião, bolero, tudo, porque a nossa música é muito rica. E a gente fica muito limitado numa coisa que, inclusive, hoje, para mim, vocês desculpem os sertanejistas, é isso? Claro, devido às proporções aqui, como o Bob, que eu já citei, mas eu digo assim, essa coisa igual, eu estou me referindo a isso, né? É uma coisa que, porra, é meio maçante. Você acha cansativo. É muito cansativo. Você liga o rádio, está cantando uma dupla sertaneja. Você tropeça em dupla sertaneja hoje. Uma coisa estreita, é só comercial, né? Se bem que isso não acontece só com sertaneja. Também tem a invasão da música americana, estrangeira também. Também é a mesma coisa. Mas é um apelo financeiro, né? É algo assim, muito comercial e a tendência é ganhar dinheiro com isso, né? E as pessoas são muito manipuláveis, né, nesse sentido. É muito fácil manipular com um meio de comunicação qualquer e tentar deixar algo assim muito forte, muito tendente para isso, né? Fazer com que elas gastem e que consumam isso muito fácil. E Brasil é assim, né? A gente coloca uma ideia e afirma durante algum tempo e as pessoas acabam assimilando, né? Mas vocês acreditam que isso um dia vai mudar, que vocês realmente terão o espaço desejado, merecido de vocês? Por exemplo, eu acho o seguinte, assim, que a música de qualidade feita no Brasil, que é muita, assim, a música brasileira, ela tem uma variedade muito grande, né, de ritmos, né? Os músicos brasileiros têm uma versatilidade muito grande, né? Tem uma rica fonte, né, para se pesquisar, para se trabalhar, para se inspirar mesmo, para criar novas coisas, novas músicas, novas situações, né? Inclusive muitos caras estrangeiros, né? Cara músico, tem cara que vem aqui, vem morar no Brasil, vem morar em Minas, em São Paulo, na Bahia, para pesquisar música, sabe? Aqui é uma coisa riquíssima. Então, a música de qualidade no Brasil, por exemplo, o Gilberto Gismonti, o Emeto Pascoal, o Ivan Lins, um monte de músico, eles vão lá, estão lá fora, eles estão vendendo lá para o exterior, né? Que o pessoal lá tem, vamos dizer, uma sensibilidade um pouco maior, já chegou num estágio um pouco mais avançado, né? De consumo, né? Eles consomem a coisa de qualidade mesmo. Então sobra aqui para o povo brasileiro, que não tem uma educação adequada, né? Não tem escola adequada, não tem uma estrutura mesmo social, né? Não tem uma estrutura econômica, não tem nada, né? Vamos dizer, o Brasil tá arrebentando, né? Então o povo fica assim numa situação meio submissa, né? De receber tudo, qualquer coisa que é colocada, né, para ele consumir, né? Então, essa música sertaneja, por exemplo, eu acho que o pessoal pergunta, o que é música sertaneja, música caipira, tem alguma diferença, né? Eu acho que existe a música sertaneja, que é a música caipira, que é a música do nosso sertão, do nosso caipira. Agora, essa que estão chamando de sertaneja, ela realmente não é sertaneja, eu acho que não considero, porque ela tem mistura de country, mistura de guarani, realmente, de outros ela tem muita ritmos. Mistura, né? Não dá para você saber. Inclusive, muda muito. Às vezes você vê até música sertaneja em ritmo de lambada também, alguma coisa assim meio misturada, eu já vi até, eu acho incrível. Discoteca. Vale tudo, qualquer coisa. Inclusive, crianças, então é o seguinte, eu estou me referindo a esse tipo de música que o Bob acabou de falar. Eu, por exemplo, eu adoro a música sertaneja mesmo, Tonico Tinoco, Varengue Ranchinho, esse pessoal eu adoro. Agora, esse tipo de música é que eu estou me referindo, assim, que é uma coisa que eu realmente eu não aguento mais ouvir. Sertanoja, né? É o sertanoja. Breganeja. Né? É uma coisa que realmente eu não aguento. Inclusive mais. O Odair José, né? O Odair José é o pai, o avô, sei lá, desses músicos de hoje. O Chitãozinho Chororó, Leandro e Leonardo, né? Que é aquela música de, vamos dizer, aquela música muito falando só de amor, perdido, não consigo, aquela mulher, não sei o quê. Né? Isso aí o Odair José. É só música de fossa, né? Música de fossa. É engraçado, então, né? O Odair José já fazia isso aí há muito tempo, né? Então eles me pegaram, vamos dizer, uma característica do sertanejo, que é cantar em dupla, né? Cantar em primeira e terceira e tal, primeira e segunda voz. Né? Pegaram essa característica, pegaram a roupa, né, sertaneja, botaram um chapéu country e tal. Então, realmente é um modismo assim, mas o povo gosta, entende? Então, se o povo gosta, dá para vender, né? Dá para consumir, dá para ganhar dinheiro em cima, né?
Então, eu também não tenho nada contra, entendeu? Acho que é toda uma estrutura, assim. Mas é difícil de você, eu acho que, batalhar em cima disso por causa da cultura, né? Os jovens também de hoje estão acostumados a ouvir outro tipo de música. Então, eu acho que tinha que começar, sabe, desde o início, né? Desde criança, desde pequeno, fazer com que ele venha a gostar da música. O problema é a falta de cultura brasileira, né? Falta de cultura musical, acho. Primeiro, a falta de cultura. Depois, a falta de cultura musical. É. Né? Sendo um problema de estrutura, o que a gente pode fazer de mais imediato para tentar sanar isso é conseguir espaço, né? E algo assim que não seja pertinente só à capital. A gente tem que fazer o nosso trabalho aqui no interior também, né? Conseguindo espaço, tentando fazer show e tentar mostrar a música de qualidade, né? A gente estuda tanto tempo e tenta fazer tudo o que tem de melhor, né? E as pessoas, às vezes, não que não gostem, mas elas não estão acostumadas com isso. Ah, eu estou em Tapetininga, como eu disse, há pouco tempo. Não moro aqui há tanto tempo, sou de São Paulo, sou paulistano, assim, mas trouxe, assim, tem feito algum tipo de trabalho assim, com música instrumental aqui, e quanta gente já não me procurou e comentou sobre o fato de achar aquilo diferente e nunca ter visto aquilo, né? No que o seu trabalho é diferente, Tadeu? Não o meu trabalho em si, mas o fato de colocar uma música assim, sei lá, alguma coisa assim mais capital, né? Porque música instrumental no Brasil já é algo um pouco renegado, um pouco, né, meio de esquerda. E o segundo plano seria o fato de que as pessoas não estão acostumadas com isso, né? É um país de música cantada, né? É algo assim que já generalizou, né? De que é algo assim meio de tradição. As pessoas não se acostumam com isso. Então, não que o meu trabalho seja diferente, mas de que é algo que eu gosto. E de que eu informação, costumo fazer. Né? Música de informação. Absolutamente musical, né? Tem uma mensagem musical e que se quem não estuda, ou então não sabe o mínimo, não tem um patamar mínimo de conhecimento, não consegue assimilar, né? Mas não que seja diferente. Isso no mundo inteiro acontece muito bem, tem seu espaço, só que no Brasil está muito renegado, né? É algo assim que está muito de lado e a gente tem que tentar recuperar isso. Não só trabalhos assim, como trabalhos que mexem com música de raiz, música de povo mesmo, que é o próprio trabalho do Bob, o trabalho de música popular que o Rafael faz, que é muito bonito e de que, queira Deus, eu esteja errado, sabe? Que é algo assim que, tipo, tem muito mais força para estourar fora do que aqui, né? Eu queria tentar reverter esse processo, mas é uma gota no oceano. Então, vamos chamar um pequeno intervalo e voltamos já já. Aguarde. Estamos de volta com mais um programa Passaporte 44. Nossos agradecimentos a Santos Veículos. A Santos Veículos fica a Rua Padre Albuquerque, número 1047. Qualquer informação pelo telefone 71-2042 ou 71-1684. Que você, Marcos, seja um exemplo a tantos empresários aqui em nossa cidade. Muito obrigado pela sua colaboração, por você acreditar em nosso trabalho. Quero também aproveitar a oportunidade para agradecer a Superloja que está colaborando com a sua decoração, né, nos móveis. Agradecer a Alicaque Boutique, a Dalva e a Marisa. Obrigado mais uma vez por tanto carinho e tanta dedicação. Vamos agora dar continuidade ao nosso programa. Eu gostaria de perguntar a você, Bob, que você agora ganhou em segundo lugar no festival, né, do Venâncio Aires, da música popular. E como é que surgiu essa música? Causos, verdades, mentiras, como é que é? É, essa música aí, incrível, fiz ela em São Paulo, né? É uma coisa assim, ela fala do Caipira, que foi para São Paulo, né? E lá ele entrou em contato com vários ritmos, vários tipos de música, né? Mas ele ficou com saudade daquela música de viola mesmo, aquele rasgadão, né? Aqueles ponteado. Daí ele veio embora para o interior, né? Aí quando ele chega no interior, ele canta assim, com a alma mesmo, aquela coisa dele mesmo. Então canta pra gente. É, vamos cantar então.
cheguei aqui agora, gostou de quem aqui mora? Eu daqui só vou me embora se tiver necessidade. A gente bota e a bota a gente carça. Qual que é o contrário de fumo? O contrário de fumo é voltemo. Quem casar com mulher papuda só com uma condição: a mulher dorme na cama, mas o papo dorme no chão. É maravilhosa, viu? Sucesso pra você, viu, Bob? E agora fala só um pouquinho do show, né, que você faz. Pendura Saia, né? Pendura Saia, isso mesmo. Nós estamos com um show, né, que é Pendura Saia, que tem muita música, muitos causos, né? Causos também, anedotas, trocadilhos, muita poesia sertaneja, né? Muita coisa, assim, relativo, né, à nossa identidade cultural mesmo, ao que a gente está acostumado, né, a ouvir, a ver na rua, andando, assim, o que tem a ver com a gente mesmo, né? Então, eu queria convidar a todos que, se por acaso verem aí, tal, ler um cartaz, Pendura Saia e tal, vai lá que vai dar muita risada, né? Eu fiz um show a semana passada em Ourinhos, né? Fizemos em Bauru, a gente fez um show no Sesc Pompeia, vários shows, né? Aqui na cidade também, a gente vai fazer mais. E queria agradecer a você, a Josi, ao pessoal aqui da TV que tá dando esse apoio, né, para os músicos e tal, que é muito importante. E agradecer também ao Rafael, ao Criso, o Tadeu, o Celcinho e a todos os músicos de Itapetininga, aquele abraço. E tem que continuar aí dando aquela força para que a nossa música faça merecer, né, aquilo que realmente tem valor mesmo. Obrigado. Obrigado você e parabéns mais uma vez.
Agora vocês terão a oportunidade também de ouvir a música, essa que foi a vencedora, né, da música do festival no Clube Venâncio Aires, né, a Andarilho. Thank you.
abertura aqui para nós. Foi um super prazer participar do seu programa. E eu também queria deixar aqui a nossa propagandazinha, que nós também temos um show chamado Pé na Estrada. E a gente toca em casamento, festival, teatro, onde vocês quiserem, a gente está aqui para cantar, né, e tocar. Então, o telefone para marcar o show é 71-1920 com a Rita, minha mulher. Um pouquinho para a gente dessa música que você acabou de tocar, ela que foi a vencedora, né, no Festival de Música Popular Brasileira, no Clube Venâncio Aires. Tá. Bom, a música chama-se Andarilho, né? É uma música regional e a música é minha, a letra é da Rita e ela retrata a vida de um sujeito que a gente conheceu, que era realmente um andarilho. Um dia eu estava na porta da minha casa, eu moro num sítio, eu estava esperando uma pessoa lá na estrada e passou um camarada, um andarilho mesmo. E ele parou na minha frente, assim, me cumprimentou e me desejou boa sorte e continuou andando, foi embora. E eu achei aquilo uma coisa incrível, né? Foi uma atitude assim, muito, muito interessante. Geralmente as pessoas até fogem de uma situação dessa, fica meio apreensivo, fala, ué, esse cara vai me pedir. Né? Exato. É. Mas esse cara não, esse sujeito passou, me cumprimentou, me deixou super emocionado. E em cima dessa atitude é que a gente criou o Andarilho. Então foi inclusive a homenagem a essa pessoa desconhecida, essa pessoa anônima. E que eu sei que tem milhões de anônimos aí com a mesma intensidade de espírito como tem esse rapaz aí. E como foi você, você, o grupo todo, como é que você sentiu em ganhar, né, o primeiro lugar? Foi super bom, para mim foi importante, porque eu sempre auxiliei o festival de Itapetininga atrás, nunca tinha participado assim, com uma música, como compositor, né? Eu sempre auxiliei nos bastidores, vamos dizer assim, do festival. E dessa vez eu tive essa oportunidade, nós mandamos a música e ela foi classificada e a gente conseguiu participar e tivemos assim... o grande prazer de ter ganho o festival. E shows, vocês estão fazendo shows, né? Que você também tinha comentado. Isso. Fazem show em casamento, isso. Como é que é? É porque você sabe que músico hoje em dia tem que agarrar o que pode, né? Então, por isso que a gente toca em casamento, festinha de aniversário, a gente faz qualquer negócio. Mas o importante mesmo é que a gente faz um show chamado Pé na Estrada, tem a participação do Tadeu, participação do Celso, que por sinal eu queria levantar o seguinte, a questão de uns 15 dias atrás eu participei com a música minha e da Rita também, num outro festival muito importante aqui, aliás, é um dos maiores festivais que tem no Brasil, e aqui em Avaré, chama-se Fan Pop, foi o 10º Fan Pop, e teve compositores... assim, que já tem um certo nome na música popular brasileira, como Macir Luz, que foi o ganhador, que ganhou com uma música chamada Alafim, com a letra do Aldir Blanc, e teve o Luiz Carlos Borges como instrumentista e tal. E nós tivemos o grande prazer de ter aqui o Celso, que foi... merecedor do troféu com o melhor intérprete do festival. Então, isso é uma coisa que deixou todo mundo super feliz. A gente já esperava isso, porque o Celso, ele tocou terrivelmente bem, né? Super bem, assim. Lá no festival, a gente marcou, inclusive, alguns shows aqui pela região. Então, eu quero que vocês saibam que o nosso show o nome dele é Pé na Estrada. O número para vocês contactarem o show é 71-1920. Vocês podem falar com a Rita e que nós teremos imenso prazer de fazer o show na sua cidade, onde vocês quiserem. Bom, como nós temos aqui dois professores de música, eu gostaria de aproveitar a oportunidade de perguntar o seguinte, quando uma criança
Certo? Ela, você percebe que ela gosta de música, mas nem ela mesma sabe o qual tipo de instrumento, né? Ela gosta, ela se identifica. Como professor, isso é fácil de ajudar esse aluno a descobrir isso ou não? Bom, por exemplo, em Tatuí tem um curso de musicalização, né? E as crianças começam aprendendo ritmo, né? E tem todo um processo de musicalização com figuras assim, que não são as musicais, assim, como, a gente, como eles vão aprender mais tarde. E é um ano, né, que ocorre esse processo de musicalização e terminando, eles pegam assim, todos os professores do conservatório, que lá o conservatório Tatuí tem todo tipo de instrumento. Desde violino, flauta doce, harpa, clarinete, saxofone, né? Então, as crianças vão, assim... Brincando com Não, tem uma parte, assim, de conhecimento, né? Os professores tocam instrumentos para essa criançada, então elas conhecem todos os instrumentos. E, a partir disso, vão vendo com qual se identificam mais, para depois, futuramente, fazer a opção. Certo. Vocês agora, para encerrar o programa, vocês vão fazer uma apresentação, né? Isso. Pois é. Então, enquanto isso, eu gostaria de chamar uma amiga, que é como se fosse um anjinho da guarda. Essa menina é vale ouro, sabe? Porque se todas as pessoas tivessem essa carisma, essa simplicidade, esse amor, esse afeto, o mundo seria maravilhoso. Pena que nem todos nós somos assim, não temos essa capacidade. Então, eu vou chamar uma amiga que chama a Gina. Gina? Tudo bem? Olá. Senta aqui do meu lado, conversa um pouquinho com a gente. E essa rosa? Por quê? Muito obrigada, meu amor. Você sabe que eu gosto muito de você, né? Também. Agora, você tem uma historinha para contar, não tem? Eu acho que tem, né? Você vai falar a respeito de uma boneca, não é? Então, fala um pouquinho dessa boneca. O que que você faz com essa boneca todas as noites? Eu pego ela, é que eu ponho do cabinho que eu saio a passear com ela. Ah, é? E como é que é o nome dessa boneca? Josiane. Pois é, gente, ela tem uma bonequinha que chama Josiane. E todas as noites ela faz oração com essa criança, né, com essa boneca. Ela deseja essa boneca muita saúde, muita felicidade. E não só a boneca, mas sim a toda a família. As filhas, ao marido. Então, olha, eu quero que vocês consigam sentir que nessa pessoa existe um ser tão grande, tão maravilhoso, sabe? Que habita dentro dela, que é Deus. Que Deus se manifesta através dessa pessoa tão linda que é a Gina. E sabe o que mais? A mãe dela acabou de dizer para mim o seguinte, que ela gostaria de ter três dessas, três Ginas. Que se o mundo tivesse tantas Ginas assim, não seria essa maldade, essa crueldade que está acontecendo no nosso país. Isso é um exemplo, gente. Sabe o que ela faz para ganhar vida? Também ela faz pão e sai vender. Com tantas pessoas cheias de saúde, sabe? O que acontece? Estão aí pedindo, sabe? Explorando o povo. Então, a Gina, para mim, é um exemplo. Isso vai continuar. Parar por quê? Por que parar? Parar por quê? Por que parar? Bárbara na prefeitura. Olá, amigos, olá, amigas, começando mais um programa da União Itapetiningana, o programa da vitória que mostra as propostas de Ricardo Barbará, o nosso candidato a prefeito. Thank you.
Uma boa noite a todos e um bom final de semana. Estaremos de volta na próxima semana, se Deus quiser, porque é só Ele que a gente pode contar. Fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau. Passaporte 44. Apoio Cultural Santos Veículos.